crush a bit, little bit, roll it up, take a hit, feeling lit, feeling like 2 a.m. summer night. I don't care, hand on the wheel, driving drunk, I'm doing my thing, rolling the mic beside and out, living my life, getting our dreams. I'ma do just what I want, looking ahead, no turning back. People told me slow my roll, I'm screaming out, fuck that, I'm screaming out, fuck that, I'm screaming out, fuck that. Fuck that, fuck that, fuck that, fuck that. You know about dreaming, dreaming. You don't really know about nothing, nothing. Tell me what you know about the night terrors every night. 5 a.m. cold sweats waking up to the sky. Este ano o Pai Natal chegou mais cedo ao Almeirim e veio até ao Capote Club, patrocinado pela Cutty Sark, para oferecer brindes e descontos aos nossos clientes. Venha connosco conhecer os maiores desejos para este Natal. E o Natal está aí. Qual é o teu maior desejo de Natal para este ano? O meu maior desejo para o Natal é que todos sejamos felizes, ao menos tentar. Felicidade. É só este ano, esse? Não, felicidade, porque as pessoas quando têm felicidade têm a saúde que necessitam, o amor necessário e o dinheiro não falta. Que o vinho acompanhe bem a refeição. Diz-te. A família esteja toda junta já agora. Muita saúde, amigos. Muita saúde para toda a gente. Ser feliz. E o teu? Essencialmente saúde. Emprego já não vale a pena pedir, não vale a pena. Principalmente paz, muita paz. Olha, e pediste alguma coisa ao Pai Natal? Um emprego. Acho que esse pedido fizeram muitos portugueses, não achas? Bem, eu penso que sim, uns ao Pai Natal, outros ao Vítor Gaspar, mas pronto, a quem se pede não é muito importante, o desejo em si é conta. Particularmente saúde, que é o mais importante. Depois o resto vem por acréscimo, como é normal, não é? E não pediram nada em especial ao Pai Natal este ano? Não, porque ele está em troika, não é verdade? O Pai Natal está em crise também? Parece que sim, porque as prendinhas não vieram. Não. O Pai Natal não fizeste, se calhar... Outro pai, talvez. E achas que eles vão concretizar esse teu pedido? Se calhar vão, tenho que esperar para ver, não é? Surpresa, não é? Fator surpresa.